Doente eu fui procurar remédio no posto de saúde, pois minha saúde andava de mal a pior. O porteiro me falou: diga lá, meu senhor, em que posso ajudar? Eu disse: por favor, fale com o doutor pra vir me consultar. E ele me disse assim: aqui não tem doutor, e a enfermeira daqui trabalhou 4 meses, não recebeu salários, teve que sair. Saiu desse jeito, com a mão atrás e a outra na frente, graças aos políticos incompetentes que não tão nem aí para você. É triste demais, mas não tem pra onde o pobre correr. Só a misericórdia de Jesus. Se depender do SUS, a gente vai morrer. O porteiro me falou: diga lá, meu senhor, em que posso ajudar? Eu disse: por favor, fale com o doutor pra vir me consultar. E ele me disse assim: aqui não tem doutor, e a enfermeira daqui trabalhou 4 meses, não recebeu salários, teve que sair. Saiu desse jeito, com a mão atrás e a outra na frente, graças aos políticos incompetentes que não tão nem aí para você. É triste demais, mas não tem pra onde o pobre correr. Só a misericórdia de Jesus. Se depender do SUS, a gente vai morrer.